Muito bem, meus amigos, vocês pediram, nós atendemos. Aqui estamos com o embaixador do Japão no Brasil, Akira Yamada-san. E vocês enviaram algumas perguntas, selecionamos algumas para fazer. E ele vai muito gentilmente aceitou nosso pedido. Então, antes de qualquer coisa, muito obrigado, Yamada. Ah, muito obrigado por seu convite. E estou muito feliz em receber a Katagiri-san aqui na minha residência. Muito obrigado. Então, vamos logo para a primeira pergunta. O Francisco Raimundo perguntou: por que o Japão não tem exército e se o Japão pretende ter um exército? No Japão não temos uma força armada, mas temos as forças de autodefesa. A função, a missão de forças de autodefesa é defender o Japão, mantendo a independência nacional e paz e garantindo a segurança nacional, sob o princípio de política voltada exclusivamente para a defesa. E as forças de autodefesa do Japão também se engajam em operações de salvamento em calamidades e operações de mantenimento da paz internacional, como as operações de manutenção de paz das Nações Unidas. Então, nesse sentido, as forças autodefesa japonesas não são muito diferentes das forças armadas brasileiras e são consideradas forças de autodefesa do Japão, consideradas forças regulares do direito internacional. Muito bem. Agora uma pergunta. Saímos de forças armadas para chegar em mangá agora. Sim. O Guilherme perguntou. Pergunta ao embaixador: Naruto ou Dragon Ball? Qual você prefere, Yamada-san? Naruto ou Dragon Ball? Gosto de Dragon Ball. Hoje eu tenho todos os 42 volumes de quadrinhos de Dragon Ball na minha casa no Japão. Hoje eu trago para todos vocês este, para mostrar para vocês um exemplar de edição especial para fãs. Pode mostrar para ali. Comemorativos de 30 aniversário de Dragon Ball. E em caso de Naruto, Naruto também é um mangá e anime muito popular em todo o mundo. Mas eu mesmo li e choro um pouco. Eu também prefiro Dragon Ball. Então, agora o Michel Almeida Silva perguntou: por que o japonês é tão disciplinado e educado? Os japoneses desde cedo aprendem valores como não causar incômodo aos outros, tanto em casa como na escola e na sociedade em geral. A ideia de se preocupar de outras pessoas, ter em consideração com as pessoas ao seu redor, é profundamente arraigada na sociedade japonesa, tanto para bom sentido como para não bom sentido. De todas modas, talvez seja por causa dessa mentalidade que os japoneses sejam vistos como disciplinados e educados. Muito bem. O Mikael Maia perguntou: como é o sistema tributário no Japão e o que mais difere no Brasil? É muito difícil o sistema, explicar o sistema tributário japonês em uma só palavra, só brevemente. No entanto, algumas peculiaridades do sistema tributário japonês e também, diferentemente do sistema brasileiro, são imposto sobre a herança, com alíquotas comparativamente elevadas, imposto sobre doações, também bastante alíquotas bastante elevadas, e imposto sobre a renda, em que os mais ricos pagam muito alto. Esses impostos têm uma função de redistribuição de riqueza. Eu acho que esse sistema tributário é uma de razões pelas quais a disparidade da renda do Japão é relativamente pequena. Então, sistema tributário é muito importante para mudar ou para transformar sociedade. Em caso de Brasil, por outro lado, o sistema tributário do Brasil é muito complicado e difícil de entender. Um complexo sistema tributário brasileiro é um grande obstáculo de investimento de empresas estrangeiras e também empresas brasileiras. A reforma tributária está discutindo, está em discussão no Congresso Nacional do Brasil atualmente. Espero que a reforma tributária seja realizada e que o sistema tributário torne-se mais simples e transparente. Nesse sentido, eu conto muito com suas atividades, Katagiri-san. Com certeza. Conte conosco. Agora, o Swagin perguntou: quem é mais forte no Japão, a esquerda ou a direita? Quem está no poder agora lá, a esquerda ou a direita?
Nos dias atuais, vemos muitas divisões políticas em muitos países ao redor do mundo. No entanto, creio que essas divisões políticas sejam relativamente menores no Japão. Ainda que tenha, mas a diferença ou divisão é relativamente pequena. Provavelmente, a maioria do povo japonês vê a si mesmo como sendo mais de centro. Em sentido amplo. E atualmente, por quase uma década, analisando se atrevidamente este governo, podemos dizer que este é um governo de centro-direita. Centro-direita, há 10 anos então? Sim, 10 anos. E o atual primeiro-ministro é? Primeiro-ministro Suga e anterior a Abe. Primeiro-ministro Abe, quase 8 anos, e agora é primeiro-ministro Suga, um pouco menos de um ano. Quase menos de 10 anos, mas quase uma década. Muito interessante. O Gui Pulga perguntou quais seriam seus top 5 animes preferidos. Eu li bastante mangas e críticas sobre os mangas, mas não quero dizer que eu tenha visto animes tanto assim. Na minha opinião, não há que se definir quais são os melhores mangas e animes. Entretanto, posso acolher 5 ou 6 deles, do ponto de vista que mais me impressionara. Primeiro, naturalmente, a Dragon Ball. Dragon Ball já mencionei, e eu mesmo conheci muitos fãs de Dragon Ball em todo o mundo. O deputado Kim Kataguiri é um desses fãs. Sim. E provavelmente seja um anime japonês mais visto no mundo. No Japão, ele é um dos mais vistos também, ou em outros países ele é mais popular? Naturalmente, no Japão é mais visto, Dragon Ball. Diria na clássico de manga e anime japonês. Todo mundo conhece. Eu visitei muitos eventos de manga e anime nos países estrangeiros, sobretudo na América Latina. E quase todos, sempre eu encontrei com os fãs com a camiseta de o Dragon Ball, a camiseta de Kame Sennin ou a Dragon Ball, ou essas coisas, né? Muito bom. O Jorge Elito. Tenho que falar sobre segundo, terceiro. Ah, sim, até os são cinco, né? Segundo é Tetsuan Atom, ou Astro Boy. Astro Boy, sim. Osamu Tezuka, o autor de Astro Boy, também foi chamado pai do manga japonês. Ah, é? E sim, porque tive uma grande influência em muitos artistas de manga no Japão e também no país exterior. A primeira série de anime para televisão no Japão também foi Astro Boy. Acho que uma das razões pelas quais o manga se desenvolveu tanto no Japão é a existência de Tezuka. E também Tezuka, ele faleceu em 1989. Era amigo do senhor Maurício de Souza. Ah, é? Sim. Esse é Maurício de Souza, tem muita amizade entre eles. Né? E terceiro, eu diria Kimetsu no Yaiba, o Demon Slayer. Em 2020, o ano passado, não há dúvida que o trabalho mais comentado e de maior sucesso no mundo de entretenimento japonês, não apenas manga e anime. O filme Kimetsu no Yaiba, edição de Trem Infinita, Mugen Resha, bateu recorde de receita de bilheteria no Japão e o está ganhando popularidade em todo o mundo. Eu mesmo vi o filme no Japão e também li mangas em versão eletrônica. E eu podia dizer que 2020 foi ano de Kimetsu no Yaiba no Japão. Muito bom. E quarto, 3月のライオン、オレオンジーマルス。Este manga tem como tema o shogi na xadrez japonês. E ainda está sendo serializado no manga. E foi transformado em anime de televisão e filme live action. Mas talvez o público brasileiro não conhece muito sobre este manga e anime. E 5 ou 6, Kyojin no Hoshi Asano Jo. Kyojin no Hoshi manga de beisebol. Beisebol. E Ashita no Joe é manga e anime de boxe. E ambos são muito populares. Talvez os dois mais populares manga para crianças ou para jovens na década de final de dos anos 60 e primeiros anos de 70.
Posso ficar aqui falando o dia inteiro. Então, este assunto não vai ter fim, mas vamos ir à seguinte pergunta. E você, isso que você mostrou pra gente é parte de uma apresentação inteira que você faz só sobre mangá? Ah, sim. Essa palestra sobre mangá no Brasil e também em outros países, sobretudo da América Latina. Isso é para explicar a história de mangá japonês, sobretudo depois de Segunda Guerra Mundial. Então, mostro várias mangás ou animes, por exemplo, incluindo Shingeki no Kyojin, Ataque de Titãs. Ah, sim. Ou de Naruto, One Piece. One Piece é o melhor de todos. Jorge Elito falou: o que você acha de colocar manga e morango no sushi? Eu, antes de vir aqui ao Brasil, eu fui embaixador do Japão no México. E tanto no México como no Brasil, eu já experimentei muitos pratos recriados que talvez possamos chamar de sushi de fusão. Sushi de fusão. Alguns eram deliciosos. Alguns outros nem tanto. E é natural que as comidas japonesas recebem transformações fora do Japão. E uma coisa que não podemos impedir. É uma coisa natural. Mas, na minha opinião, o arroz com o manga já não pode mais ser chamado de sushi. É outra coisa. Como disse, alguns são bons, deliciosos. Alguns são não. Tem também aqui, não sei se você já provou, sushi de chocolate também. Ainda não. Mas eu gostaria de comer sushi e chocolate separado. O Blinbert perguntou: o imperador do Japão pode dissolver o parlamento e convocar novas eleições? De acordo com a Constituição do Japão, o imperador é um símbolo do Japão e da unidade nacional japonesa. E o imperador não tem autoridade sobre os assuntos de Estado. E com o conselho e aprovação de gabinete, o imperador dissolve a Câmara dos Representantes e anuncia a realização de uma eleição geral como as funções constitucionais do imperador. Mas esses são, por assim dizer, os atos simbólicos. Então, o imperador não tem poder político. Estas ações não são exercícios de poder político. Perfeito. Então, o Japão é uma monarquia parlamentarista, pode-se dizer? Sim, uma monarquia é muito difícil. Como definir o sistema imperial? Esse sistema parlamentarista, parlamentar, e temos o imperador como o símbolo do Japão. Eu acho que realmente o imperador é o símbolo de unidade de nosso povo, o povo japonês. O Vitor perguntou: qual anime que melhora adaptou o mangá original? E como disse, eu não vi muitas animes, mas eu mencionei sobre Kimetsu no Yaiba. E uma das razões de Kimetsu no Yaiba ter tido tanto grande sucesso no ano passado foi que o mangá original se transformou em uma animação muito bonita e atraente. Sim. E não tenho dúvida que de alta qualidade de versão de anime, Kimetsu no Yaiba fascinou muitos fãs. O Neto Manuel perguntou: o que o Brasil poderia imitar do Japão para crescer? Um fator muito importante para o desenvolvimento do Japão foi o seu foco na educação. No período Edo, no século 17, 18, 19, já o nível educacional do público geral no Japão já era alto, até mesmo para o padrão mundial. Depois disso, o governo Meiji também se esforçou muito para melhorar a educação do povo. A mensagem anunciada pelo governo japonês em 1872 dizia o seguinte: tentaremos garantir que nenhum lar nas aldeias fique sem acesso à educação e que ninguém fique sem estudar em todos os lares. Já no século XIX, o governo japonês havia declarado que o estudo e a educação de cada um dos seus cidadãos eram importantes. E sobre o Brasil, eu acho que o maior desafio que o Brasil enfrenta hoje é a desigualdade social, desigualdade regional, etc. O Brasil é recurso em recursos naturais e tem muitas pessoas talentosas, mas
No entanto, se apenas algumas pessoas forem ricas e capacitadas, e seria difícil realizar grande progresso a longo prazo. Tem que elevar o nível de todos para resolver a desigualdade. Ainda que possa levar algum tempo, mas é necessário elevar o nível educacional de todos os cidadãos. Eu acho importante que cada cidadão, não apenas o governo, compreenda também a importância do estudo e da educação. Então, a importância da educação e estudo é um elemento muito importante para o desenvolvimento social de um país. Ou seja, um foco do governo, né, em prover a educação e também dos indivíduos, né, de entender a importância de estudar e se esforçar. Sim, não somente o governo, sino também o povo, os cidadãos também. Temos que entender a importância, né? Esta importância. Muito bom. Então, essa foi a última pergunta. Yamada-san, muito obrigado por ter aceitado. E agora eu vou abrir o espaço para você deixar a mensagem aí que você quiser para a população brasileira. Sim, os amigos brasileiros, estou muito feliz em Brasil. Ainda que agora estejamos em uma situação muito difícil por causa do coronavírus. E nossa relação entre o Japão e o Brasil são excelentes. Mas sempre eu digo que ainda temos muito mais espaços onde podemos aumentar nossa relação, cooperação, amizade em muitos campos. Então, queremos aumentar nossos laços, nossas cooperações, nossa amizade. Por este motivo, quero contar com sua colaboração, apoio, com sua colaboração de Katagiri-san também. Muito obrigado. Muito obrigado, Yamada-san. Arigatou gozaimasu. Arigatou gozaimasu. Muito obrigado.